Bom dia, seus pescadores. No vídeo de hoje eu quero-vos ajudar a fazer aqui um nó mais básico, um nó mais simples e mais importante para todo pescador, para todo tipo de pesca. É o nó que todo pescador tem que saber, é um nó simples e que se aplica, resolve a grande maioria das situações. Por exemplo, para atar um destroçador triplo, seja para atar um destroçador simples, um peão, que pode ser atado direto ou um destroçador, ou até mesmo um anzol de argola. Ou seja, é um nó para atar quando se quer atar qualquer coisa diretamente. Não é um nó especial para travão, não é um nó para nenhum caso especial, é um nó mais usado na pesca para atar qualquer coisa. Então, eu neste caso estou a usar este fio grosso de nylon e laranja para se ver bem no vídeo, mas o nó, sabe que há nós que, consoante a espessura do fio, tem que sofrer pequenas alterações. No caso do nó que eu vos vou mostrar, é para usar com fios finos ou com fios no máximo aí até 0,50. Se fosse para usar um fio grosso, como eu estou a usar aqui, que é um fio de 1,10 mm para aí, seria uma variante deste nó. Mas eu vou-vos mostrar o nó mais usual que a gente faz para qualquer uma destas peças, onde eu uso, por exemplo, para atar no peão. Eu não uso este caso, já agora mostro-vos o tipo que eu uso. Pronto, eu uso o peão assim a correr. Uso este nó para atar tanto aqui, o fio do estralho, do flúor carbono fininho, como agora não tenho aqui para atar aqui por cima. Aqui sai o destroçador fininho, o flúor carbono, né? E para atar aqui por cima também, esta parte do destroçador. A borracha está aqui presa. Pronto, como é o nó que está aqui também. Neste caso é o fio do carreto, que vem direto aqui. Vou encostar aqui o peão para não fazerem confusão. Tanto no nó aqui por cima, como neste nó aqui por baixo, como no flúor carbono, é o nó que eu uso. Agora, só para mostrar como é que o nó é feito, vou usar este peão, como poderia ser uma chumbada, qualquer coisa. Qualquer coisa que a gente queira atar. Então é assim: a gente passa uma vez que é 9, que é uma linha abaixo de 0,50. Porque se fosse esta linha que eu estou a usar, seria uma variante deste nó. Mas estou a usar uma linha grossa só para a gente conseguir ver mais facilmente. Passa uma vez, dá uma volta simples. Passou uma volta. Agora vem aqui e enrola aqui 4, 5 vezes. 5 vezes, vá lá. Tudo isto depois pode ter alterações consoante a espessura da linha, até às vezes que a gente enrola aqui. E vem aqui e passa dentro de tudo isto. Não só desta argola, como desta que ficou aqui. Dentro de tudo isto. Vou fazer novamente, para não haver enganos. Deu uma volta simples aqui. Deu uma volta simples aqui, só. E agora vai enrolar aqui no próprio fio de onde vem. 4 a 5 vezes. 5, 6 vezes é melhor, pela espessura da linha. Eu, por exemplo, quando ato um 0,23 por baixo do peão, num estralho fininho, dou, sei lá, umas 6 vezes. Quando é por cima, se calhar dou 5. Já uso um 0,30 ou 35 de nylon. Pronto. Agora vem e passa aqui por baixo, por dentro disto tudo. Pronto. Antes de se apertar, molha-se toda esta parte do nó com saliva. Molha-se isto com saliva para o fio não aquecer, para lubrificar, para escorregar melhor. Pronto. Neste caso, custa apertar porque é um fio muito grosso. Se fosse um fio fino, se calhar vou usar um fio fino só para vocês verem como é que fica o nó. Mas aqui foi só mais para explicar. Este fio é muito grosso, o nó não aperta bem. Mas eu vou usar um fio fino, já agora ficam a ver como é que fica o nó depois de pronto. Porque se eu realmente quisesse atar uma linha tão grossa, usava outra variante deste nó. Deu para perceber como é que ele é feito. E agora vou atar aqui realmente um fio. Tem um 0,30.
para a gente ver como fica ou não. Tenho aqui um 0,30. Não sei se consegue ver o fio tão fino, se calhar não. Mais ou menos, dá para ver mais ou menos. E agora vou fazer o nó. Dá uma volta. Só uma volta assim. Segura. Enrola neste próprio. Duas, três, cinco voltas, seis, vá. E agora vem aqui e passa aqui dentro. Molha-se o fio aqui nesta zona para ele não aquecer e aperta. Depois, ao cortar, mostrar aqui como ficou o nó, não sei se consegue focar. Ao cortar, a gente deixa sempre assim um bocadinho, não estorva nada. 3 milímetros, 4, não faz mal nenhum. Prontos. Daqui não sai. Este é o nó básico que a gente temos que usar mais vezes na pesca. É um nó seguro, se eu não me engano, só tira 2 ou 3% da resistência da linha. E é um nó que dá para quase tudo que a gente temos que usar às vezes na pesca. Por exemplo, neste destruidor para chumbada, num destruidor simples, num triplo, tanto faz, qualquer coisa que a gente queira fazer. Pronto, é um nó simples, é o nó mais usado. Eu vejo, infelizmente, aqui muito pessoal na loja que faz, por exemplo, uma laçada, para usar diversas situações. A laçada é pura e simplesmente a pior coisa que a gente pode fazer numa linha. A laçada tira, se eu não me engano, 48% da resistência da linha. O que quer dizer que uma pessoa pode estar a pescar com 0,50 e ter uma resistência inferior a um 0,25. O pessoal anda a pescar muito grosso desnecessariamente. Acreditem ou não, há muita gente que ainda faz este trabalho. Está aqui, muitos nem destroçador põe. Pegam, fazem uma laçada e metem direto numa chumbada. Isto é a pior coisa que se pode fazer no nó. Parte muito, muito fácil. E eu, este, com o nó bem dado, eu acho que nem consigo partir esta linha com as mãos porque fica muito forte. Pronto. Por hoje é tudo. É o nó mais importante e mais usado na pesca. Noutros vídeos irei então mostrar outros nós ao pessoal para ajudar aqui a malta. Até à próxima.